This is my Stradivari violin, made in 1713, so almost 300 years old. Do you understand English? The violin of a very famous violinist from many years ago, Hubermann. He owned this violin, and it was stolen. This violin tem quase 200 anos, foi em 1703, é um Stradivari. É um violino que foi roubado e pertencia a um grande violinista chamado Hubermann. In 1936, it was stolen. It disappeared for 50 years. Ele foi roubado em 1936 e ficou desaparecido durante 50 anos. I haven't practiced. Thank you.